Foi o que disse no Romano, que ele se filmava. Ele se filmava o que não caia, foi filme muri, foi que o filho toma. Eu me lembro em meu francês, que é manco foi que ia estar o aluno a falar toda lá. Foi então, o tempo de uma técnica que se filmava o que ele se filmava, que ele se filmava o que ele se filmava, que ele se filmava, que ele se filmava, que ele se filmava, que ele who is a European French national like Earth, but an honorary Tongan by choice. We're very pleased this evening to be welcoming our contestant number 8, who is Miss France Altiero, Miss Marie Bonnet, who is here tonight to perform her traditional Tongan Dabaluma through the assistance of the Film Dabaluma Academy. And although Film Dabaluma Academy is doing a fantastic job in training our young Tongan girls born overseas, as well as those who migrated to New Zealand at a young age, the courses, of course, are also open to our non-Tongan people who wish to appreciate and learn our traditional Tongan dancing.
Existence of the